Você chega ao fim do dia com seu rosto cansado, mandíbula dolorida e até dor de cabeça? Isso pode ser um sinal de apertamento dental diurno, que é uma forma de bruxismo que acontece enquanto você está acordado. Muitas vezes, por causa do estresse, da tensão, você aperta esses dentes sem nem perceber. E este é um hábito que pode desgastar o seu dente, causar dores musculares e até problemas na sua articulação, que é a ATM. Mas a boa notícia é que com um diagnóstico correto, um acompanhamento personalizado, é possível aliviar os sintomas, proteger o seu sorriso e viver com mais conforto. Se você sente isso, acontece com você, agende a sua consulta comigo. Vamos juntos investigar, cuidar da sua saúde bucal e do seu bem-estar.